Missão Grupo Alive. É tempo de reflexão. Thank you.
a missão Grupo Alívio é uma obra evangélica em orientação ao ser humano nos mais profundos abismos. Senhor, que esta obra revelada e exposta hoje aos olhos dos homens possa estar em mãos de seres com corações limpos. Missão Grupo Alívio.